Bom dia, coisa bonita, coisa rica. O meu bom saiu desafinado, né? Eu sou o Patif, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo de The First Descendants. Uh, eu tô gostando do jogo, não é segredo para ninguém. E é um jogo grátis, né? Então eu decidi colocar um dinheirinho, né? É uma maneira de você apoiar o desenvolvimento do jogo, de ter alguns itens legais e tal. Uh, também alguns bônus, então eu fiz algumas continhas. Enfim, mano, pensei, pensei, pensei e falei, pô, vou colocar um dinheirinho no game, né? Para comprar algumas coisas. E aí eu tomei um susto, cara. Eu tomei um susto. <laughs> eu tinha batido mais ou menos o olho nos presos, eu sabia que as coisas eram caras, mas. Minha nossa! Ele é descontroladamente caro. É um negócio inacreditável, assim, tá? É, de novo, eu não quero que cagar regra pra ninguém, tá? Não, se você acha que tem que jogar só com o jogo free to play, eu também defendo muito isso, né? Então, tem algumas é, técnicas de monetização que eu não gosto muito, né? Então, eu tô jogando agora um Gacha, que é aquele ZZZ. E eu odeio aquele estilo de monetização, sabe? Tipo, é. Eu acho que eu sou muito mais, eu prefiro muito mais quando o bagulho é claro, ó, você tá comprando isso aqui e tá recebendo isso aqui, né? E esses jogos eles têm muita microtransação safadinha ali no meio, né? Então, hoje eu sentei, na verdade, ontem eu sentei e comecei a calcular, né? Então a primeira coisa que eu fiz foi abrir a loja do jogo, né? E aí eu vou mostrar para vocês os preços aqui, né, do calibre, que é a moeda do o cash do jogo. Aí beleza, aí eu fui fazendo as continhas tal, aí veio aqui pelos preços, então é, dá pra fazer uma conversão quase que direta, né? Tipo 1 para 100 assim, né? Então, resumidamente é cada um é, para 10, né? Na verdade, cada 10 calibres custa um real tá então você vai vendo aqui o mais caro custa por exemplo 530 reais e você leva é, 5.700 calibres né por causa dos bônus já o mais barato 26 reais você leva 250 calibres entendeu Então quanto mais você compra mais desconto então eu falei tá mas o que que eu quero comprar então eu falei vou planejar as vendas e o quanto eu acho que é aquele negócio meio... o quanto que eu acho que vale eu pagar né, no final das contas, tipo, eu não, não acho que é um jogo que vale a pena eu depositar 540 reais, tá ligado, acho caro é, então eu cheguei na conta, vou falei, mano, acho que 2.750 é uma boa, né 250 reais é o valor de um jogo double A, digamos assim, né hoje os jogos estão 350 e tal Falei, ok. Aí o que, que eu vou comprar? Falei, bom, passe de batalha, né? É, o passe de batalha ele tem a, a versão básica, que seria aqui 500 500 negocinhos, que dá 50 reais, ou o de 1.500, que dá 150 reais. É, ok, eu pensei, pô, vou te falar, é, eu gosto da ideia de já ganhar 25 níveis, sabe? Por que eu gosto da ideia de ganhar 25 níveis? Porque já tem uma tinturinha e tal, e a gente já começa a ganhar algumas coisas, né? Então você a cada. No nível 7, é no 7, no 15, no 23. Uh, no 31, no 39, no 47, toda vez assim, é, é o penúltimo nível do, do, da linha aqui, né? Toda vez o penúltimo nível da linha, ele te dá é, 25 calibres, né? Totalizando aí, eu acho que ele não chega, chega a ser 10 páginas, deixa eu ver. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12... São 12 páginas com 25 calibres. Então dá 250, dá 300 calibres, né? No passe. Então eu falei, pô, dá pra ganhar 300 calibres. Ou seja, não, o passe não se paga. O que eu já acho meio ruim. Uh, mas tudo bem. Fora que é difícil pra upar tá? e tal. Então, mano, eu falei, ó, acho que pegar 25 niveizinhos já seria legal. Já libera alguns calibrezinhos. Sobraria ali já um, um pouquinho tal. Tá? Eu falei, beleza. E aí o que, que eu vou comprar de descendentes, né? Uh, e aí eu comecei a calcular a compra de descendentes. E aí eu, é, eu vou mostrar. Opa, é na loja ainda. Qual que é o negócio da compra do descendente. O personagem, você tem como liberar todos os personagens com esforço, com gameplay. Uh, mas eu queria talvez pensar em algum também, porque eu trabalho com isso, né, Chat? É minha profissão aqui. Eu tô gostando do jogo, eu tô fazendo conteúdo. Falei, então, se eu liberar algum personagem legal, dá pra eu trazer um conteúdo legal para vocês, né? Então, abri aqui na pasta de descendentes. E aí eu vi que eles têm diferenças de preços, né? Eles têm os descendentes que custam 300 calibres, né? Então, tipo, é o Lepic, que é um dos iniciais, a Viesa, e tem alguns tipo a Freina. Eu falei, nossa, por que, que a Freina? Esse valor, né, é um, é um valor Abaixo, né, Falei, ela não é um dos iniciais Porque a Freyna, tal qual a Bunny Né, a gente consegue liberar Pelas missões, então eu vou ter uma quest Que vai fazer eu liberar a freina. E eu já fiquei, mano, então tá, então, então Os baratos, provavelmente, se eu for só De eu ir jogando, eles vão ser liberados Então eu vou ter um Um, um estoque aí de descendentes, né, no momento Eu tenho a Bunny e o Ajax Né, Então aqui, então eu falei, beleza Então ela é uma das que, das que libera a freina. Uh, só jogando o jogo, então não preciso comprar ela Não preciso colocar dinheiro pra comprar uma freina Vale a pena ir pros outros, né? Mano, vamos lá, que eu vou aprofundando aí E aí eu vi que tem os mais caros, né? Então tem os descendentes que são aí, 600, se não me engano, né? Ó, então tem os 600. Eu queria um de 600, que é o Jaber, uh, que é o cara, ele tem turrets, né? Então ele tem duas torretas, uma torreta ofensiva, ele tem uma torreta de cura, que eu acho que para jogar solo é um personagem legal. E ele tem também o. E o que eu queria é o esse emo, né? Eu tava chamando ele de suvaqueira na minha live, mas ele, resumidamente, ele solta umas bombas, tá ligado? E eu vi que tem esse negócio dos elementos também, né? Então, tipo, ele é do elemento de fogo tal. Uh, aí eu já vou liberar a Freyna que é veneno, é, tem o. o que é tóxico, tem a Bunny que é elétrico e aí o Jaber, eu acho que o Jaber não tem, é, ele é daqueles sem atributos também, né? Que o Fader não tem um elemento, é um elemento. Então, comecei a calcular, mano, tem a Glay também que é uma das que eu fico curioso, de 600 negócios e tal. Enfim, quando eu fiz a continha básica ali, então, o passe de 1500 mais um personagem de 900, já não ia sobrar dinheiro para pegar mais um personagem, né? Por mais que eu teria que liberar os 100 níveis de passe para comprar mais um personagem do de 600. Então vamos supor, eu pegasse ele, compraria o emo porque sobraria esse dinheiro dos 2750. Uh, e aí, beleza. E nisso eu lembrei. Que. Aí. Não, várias coisas. Aí, o primeiro ponto é que eu fui na parte popular que vamos ver o que o pessoal tá comprando. E eu vi que tinha esses pacotes. Esse pacote, por exemplo, você pode liberar um dos, dos mais baratinhos, né? Então, um daqueles que custam 300. Uh, e você ganha um slot de descendente. Eu falei, opa, calma aí, tem alguma coisa aqui. Então, chat, tem outra parada. Os descendentes, você pode ter um número limitado dele. A princípio, são 10. Você pode ter 10 descendentes, tá? E já tem, tirando os premiums, já tem 14, né? Eu falei, nossa, né? 14 e tal. Eu falei, então esse pacote é bom por causa disso. Porém. Né, voltando para a loja, só para explicar aqui para vocês quando você for comprar também, né, te ajudar nesse processo. Uh, o pacote, uh, a gente tem aqui o pacote 450, ou seja, você paga 150 a mais, né, ou seja, 15 reais a mais para liberar o slot e mais uns bônus. Pra ter um personagem médio. É, dos, dos piores, dos mais baratos. O médio, você paga 100 a mais. Eles custam 600. Por mais 100 você ganha esse mesmo slot e ganha os bônus. E esse aqui, você paga 50 a mais, né? Então, você, você libera um personagem de 900. Você ganha o bônus de XP. Você ganha o slot. Eu falei, pô, então esse pacote aqui até que vale a pena, né? Porque um, por 50, uma moedinha a mais. Eu libero o personagem e tal. E é isso aí. Então, voltei ao meu cálculo. Falei, pô, eu acho que é isso que eu vou fazer. Até aí. Tô achando caro, tô achando caro, mas beleza, vou pegar um boneco, vou ter um negocinho aqui, outro ali, vai sobrar um dinheirinho, vai vir umas skins no passe, vai ter uma, dá, dá para jogar, dá para brincar com ele aqui, então eu fiz essa conta e tá tudo certo, tá? Até o momento em que eu percebi que tem o um descendente supremo, falei, nosso descendente supremo, né? Qual é que é, mano? Estou chocado, estou chocado, tá? Porque o pessoal tinha me falado na live, mas eu não tinha entendido qual que era o grau da parada. Eu não tinha entendido, cara. Então por exemplo, você tem a Bunny Suprema, né? E só a Bunny Suprema ela custa 300 reais. Vral, aciona assim, na sua cara. Então, mano, toda vez que você vê alguém com esse bonequinho da Bunny aqui, 300 E ela tem a rodo, hein? Tem a rodo. E aí, eu vi esse pacote da Bunny, da Bunny Suprema Premium, né? Então, ela vem aí, por exemplo, com um catalisador de cristalização. Ela vem com um ativador de energia, que são coisas que eu ainda não sei mexer. Ela vem com essa skin. Essa skin é irada, pô. Essa skin aqui é irada, né? Uh, ela vem com essa skin desnecessariamente sexualizada, mas aí vai de cada um, do seu gosto do jogo, né? Moleque, 500 conto. 500. É... 500 reais. 500. 500. Reais. Essa skin. Essa skin. Estou completamente chocado. Completamente chocado, tá? Então a Bunny, 500 conto. A Glaze Supre Suprema também, 500 conto. Uh, o Ajax Supremo, 500 conto. O mais engraçado é que são os personagens base. Eu não quero nem saber se ela é mais forte ou não. Porque deve ser mais forte, né? Não sei se ela é mais forte. Porque quando eu olho aqui, são as mesmas habilidades, né? Consiste um plano em que a tecnologia. Sei lá, mano. Que texto gigante, não quero ler. Não sei se ele é mais forte ou se ela não é mais forte. Estou assim. Estou. Estonteado. Estonteado, tá? Eu sei que tem muito jogo que faz isso mesmo, mas eu estou abismado com a conversão. Eu acho que a conversão do jogo tá errada, tá? Eu acho que isso tá errado. E aí, resumo da ópera? Não comprei nada ainda. Enfim, porque eu ainda tô um pouco chocado e porque eu preciso da ajuda de vocês, tá? É, é o seguinte: Primeiro de tudo, o é que vocês vão fazer? Eu vou comprar, eu vou comprar o passe, tá? É, e eu vou comprar o um personagem eu estou pensando em pegar o SM tá dos personagens 900, qual vocês gostariam de ver mais eu não vou pegar o Yudin mas pode ser que eu pegue o Kai o Kyle, ele é tancão e tal ele tem um negócio de jogo de corpo parece interessante também o único que eu provavelmente não vou pegar o Yudin porque eu jogo muito solo né então não sei se faz muito sentido eu ter um personagem suporte para jogar solo né uh, então eu devo pegar o SM ou o Kyle. me fala se vocês gostariam de ver algum outro personagem Uh, por exemplo, principalmente entre Gley e Jaber, eu sei que a Gley tava quebrada nos testes, mas eu não sei agora se ela ainda tá quebrada, não sei se é jogo. Eu acho uma baita personagem legal também. Ela muda a cor do cabelo dela, sabe? O, est o estilo dela é maneiro, tal, parece ser um personagem que eu gostaria. Eu gosto de personagem agressivão, né? E o Jaber, mano, eu gosto muito da ideia dele ter as torretas. Então eu tô pensando em pegar pelo, me pelo menos um deles de 900 e outro de 600 que eu vou pegar. Mas aí eu tenho mais uma pergunta. Eu sei que tem uns tryhard hard que me seguem. os caras que já estão com 30, 40 horas do jogo zerar zeraram a campanha. E aí, eu preciso perguntar para vocês: que personagem que a campanha vai liberar? Só para eu saber, porque é, a Freina com certeza vai liberar. Eu não sei se eu vou ter missões para liberar o Lepic e a Viesa, né? Se você ainda não tá ligado como libera, você tem que ir na Anaís. A pessoa ficou brava porque eu chamei ela de Anaís, ontem. <laughs> é o jeito de lembrar, gente. É o único jeito que o DDA permite. Quem me acompanha sabe que eu não lembro o nome de nada. É, então, onde eu joguei bastante de bunny. É, ela é bem legal, uma personagem bem legal, ainda mais aquele negócio de andar e ficar machucando e tal. Uh, mas enfim, mas, inclusive eu tenho uma pesquisa pra vir aqui, eu vou até pegar, né? A Anaís, ela tem a parte de. É, você faz as pesquisas aqui, né? Então, por exemplo, aqui eu peguei ontem a Thunder Cage, né? Então, ganha uma arma nova, ó, até ganhar uma conquista ali, ó. Arma aqui pra Bunny vai ser irada, né? Enfim, mano, dá pra zerar o jogo, eu acho, pelo menos a campanha principal na né, dificuldade normal, sem gastar um centavo só com a Bunny e com o personagem inicial que você pegar, que no caso eu peguei o Ajax ainda que apesar de não ser muito legal eu acho que ele super funciona para gameplay solo né então uh, por exemplo a Freina. a Freina vai ser a próxima que eu vou pesquisar porque é uma das missões do jogo né então você como que você faz você tem que pegar esses itens né e você tem que pagar esse valor aqui que também é fácil não é difícil pegar esse dinheiro não e esperar 16 horas né então é um dia então assim inevitavelmente eu vou liberar ela para você pegar esses itens ele aparece aqui né você aperta o, o Opa, apertei o botão errado. O F e aí você consegue vir aqui e ver a missão que você precisa fazer, né? Então eu preciso concluir. Vespers na dificuldade normal ou esconderijo, né? Uh, no caso, por exemplo, eu vi que para liberar o, deixa eu ver, o Lepic, por exemplo, né? O Lepic ele pede missões é... difícil, né? Mas tem uma normal e tem umas difícil, tá vendo? Então tem missão normal com ve... em Vesper, aí precisa disso aqui, ó, normal também. Então sempre tem opçõeszinhas para liberar, né? E aí eu vi também os de 900, que eu não vou nem olhar para os Supremos, né? Porque isso aqui é uma, é uma maluquice. Uh, e o Semo, por exemplo, aí ele já tem uma limite tipo, pop. Eu... Isso e detalhe. Cada qual que é o negócio? Eu preciso fazer a célula melhorada. Aí, dentro da célula, eu preciso pegar tudo isso para fazer a célula. Aí depois eu preciso fazer o estabilizador. Tudo isso pra fazer o estabilizador, né? Tem uns que o jogo guia, tem outros que o jogo não guia, né? Mas, de novo, não sei se eu vou pegar, chegar a pegar mil, duas mil horas desse jogo assim. Saca? Tipo, eu acho que é um jogo que, pelo que eu tô vendo, vai me convencer a jogar umas 100 horinhas, tranquilo, ao longo dessa próximas, tipo, duas semanas aí, né? Que eu vou intercalando entre jogos e tal. Enfim, resumo da ópera. Qual personagem que eu libero? Preciso da ajuda dos TryHard. Uh, e da galera que quer ver outros personagens, quer ver outras gameplays, o que vocês gostariam de ver. Como eu falei, o ECM é bem provável que eu pegue. E o Jaber é o meu número 2. Se vocês falarem, não, Patife, pega o Jaber como número 1. Um, aí eu pego o Jaber como número 1 um e deixo o ECM pra um futuro. Se o mês que vem eu estiver jogando, eu coloco mais um pouquinho de cash e compro, sei lá. Fechou? Tô chocado. 500 conto num personagem e me pegou de surpresa. E como a gente tá jogando juntos aqui, como eu já falei, né? Eu gosto de desenvolver a história com vocês, tô adorando o jogo, é bem legal. Agora que a dificuldade tá realmente subindo. Olha, um eco aqui perdido. Agora que a dificuldade tá verdadeiramente subindo, tá ficando ainda mais legal. Uh, ontem eu fiz uma missão muito boa com a Bunny também. Tava difícil, sabe? Eu tive que voltar a repensar minha build. Já tá rolando isso. O jogo tá me envolvendo muito bem. E em simultâneo com ele, eu tô jogando os ZZZ. Ou seja, assim, eu tô querendo falir, né? Eu tô querendo jogar todo o meu dinheiro. Em jogos nessa loucura. Enfim, conta para mim o que você achou. Muito obrigado pelo apoio de vocês com a série The First Descendant. A gente tá indo muito bem uh, e a gente vai trazer mais e mais conteúdo ao longo do tempo, tá bom? É isso, gente. Obrigado pelo carinho, tamo junto. Sextou, rapaziada. O bagulho é louco. Dois vídeos por dia todos os dias dessa semana. Tem mais um vídeo hoje ainda, se tudo der é certo. Beijo, amo vocês, é nóis, valeu e tchau.